No dia 11 de outubro de 1977, o presidente da República, general Ernesto Geisel, assinava a Lei Complementar número 31. A lei criava o Estado de Mato Grosso do Sul, desmembrando o Sul do território de Mato Grosso. Nessa data, encerrava-se um movimento de ideias separatistas da região Sul de Mato Grosso, iniciada há mais de 100 anos a partir do fim da Guerra do Paraguai e da transferência do eixo econômico de Corumbá para Campo Grande. Cessava um confronto de política e de políticos, das populações do Norte e do Sul, de ideias e sentimentos e de economias tão diferentes entre si. De comum entre os dois estados, ficaram três lembranças do velho Mato Grosso. O Pantanal, dividido em duas partes, o nome das duas gentes e dos dois estados, e a história, que nunca será dividida. Esta é a crônica do separatismo que gerou a divisão de Mato Grosso. A primeira tentativa de divisão aconteceu em Corumbá, em 1892, quando se pretendeu a criação da treslocada República Transatlântica de Mato Grosso. Embora fosse um movimento de desligamento do governo central, era de cunho local, ligado às questões econômicas do Rio Paraguai e do Porto de Corumbá, e não tinha qualquer ligação com o processo histórico de divisão cultivado no sul do estado. Viva a nação brasileira! Viva o estado de Mato Grosso! Viva a soberania do povo! Foi uma experiência curiosa e mostra o caráter internacional do Porto de Corumbá. Porque quando se fala no rompimento com o poder central, né, e se discute como é que esse novo estado iria sobreviver independente do Estado central, do governo central, se discutiu que se poderia hipotecar o novo Estado à Inglaterra, de modo que a Inglaterra sustentasse, né, e impedisse que através do Rio Paraguai subisse tropas para reprimir essa revolta, essa revolução chegou até Cuiabá, né, e chegou a derrubar o governo constituído de Cuiabá. Eu
acredito que falar na divisão do Estado, nós temos que remontar o final do século passado, quando começa a aparecer de maneira mais clara essa sensação de abandono, essa sensação de distanciamento com o eixo administrativo que foi Cuiabá. Eu vejo que é uma contradição extremamente interessante entre a política da região sul. Veja bem, ao mesmo tempo que existe um cordão umbilical ligando interesses de segmentos dos grandes proprietários com o norte, também vai existir entre esse segmento grupos que vão externar ideias separatistas, ideias de que haja maior autonomia na região sul. Essa é a grande questão que se discute, principalmente com a influência do sul do estado, dos gaúchos, de um advogado chamado Barros Cassal, que prega a autonomia, que prega um distanciamento, um governo paralelo com relação a gente cuiabana. Agora, veja bem, o que está atrás disso? Está um distanciamento do eixo central. O eixo central administrativo Cuiabá detém o controle dos empregos, detém a máquina política, enfim, detém o poder. Então, é através do controle dessa máquina que Cuiabá mantém o poder sobre a região sul, inclusive estimulando as dissensões políticas. Ao mesmo tempo que ela tem seus defensores, ela tem os seus adversários, ela estimula a divisão. Porque se houver, na verdade, um consenso entre os coronéis, evidentemente o poder de Cuiabá estaria em perigo. A guerra com o Paraguai foi um divisor de águas na história de toda a região de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul. Mas, a partir do momento que os soldados, os voluntários da pátria, tiveram contato com a região, principalmente da fronteira e da produção do mate nativo, estimulou uma corrente migratória, aliada a uma grande crise no Rio Grande do Sul, que é a Revolução Federalista, que trouxe essa gente buscando um novo espaço. Só que, à medida que essa migração se intensifica, também a região da fronteira vai ser tomada por uma empresa, que é a Mate Laranjeira. Esse conflito de disputa de terra entre a Mate Laranjeira e esses novos migrantes gaúchos, que vai criar, evidentemente, uma sociedade de disputa, de ocupação, e com certeza o poderio da Mate Laranjeira, extremamente forte e ligado aos coronéis e ao poder oligárquico do Estado, faz com que, evidente, esses coronéis sulistas começam a ver na Mate Laranjeira também uma ação do poderio nortista. Essa curiosidade faz com que a gente entenda que a ligação dessas correntes migratórias provocadas pós-guerra com o Paraguai faz com que uma nova gente vai se formar nessa construção da fronteira, com novos ideais, com novo pensamento, com novos objetivos, e que não tem nenhuma vinculação com a história passada de Mato Grosso. A partir de 1895, quando começam a aparecer as primeiras dissensões políticas entre os coronéis, e essas dissensões, elas vão tendo características antagônicas com relação ao norte, ideias de que era preciso construir na região sul uma administração paralela ou separada, de modo que pudesse desenvolver e atender os interesses da região sul. Você vê, se a administração é no norte, é em Cuiabá, com certeza as dificuldades da época com transporte, com rodovias, enfim, com os caminhos, com atendimento de saúde, controle dos empregos, isso cria, evidentemente, de imediato, uma coisa direta, frente a frente com os interesses desses coronéis. Porque a base dos coronéis também é o controle dos empregos, é o controle do poder, controle das nomeações. Então, a partir daí, começa a ver essas dissensões. O que é mais curioso é que esses coronéis, em determinado momento, eles se juntam, eles se separam ao sabor dos interesses do momento. E sempre, isso tem aparecido na literatura da época,
sempre estimulado pela política cuiabana. Eu acho que isso aí é uma das especialidades da política cuiabana desse final de século e início até os anos de 1911, essas divergências estimuladas por Cuiabá. Por quê? Isso faz com que, havendo as divergências, a divisão do poder. E havendo a divisão do poder, essas ideias separadas, é evidente, vão ser enfraquecidas, né? E a todo momento, alguns coronéis se levantam aqui no sul, junto com os coronéis de interesses nortistas. E aqui, inclusive, é uma coisa muito interessante que a gente pode avaliar, que as lutas coronelistas passam a ter também um sentido econômico. Porque os coronéis se levantam, eles se armam, eles passam a fazer requisições, que são formas de conseguir armas, conseguir alimentos, montarias, gado, enfim, eles começam a fazer essas requisições e sempre colocando um recibo em nome do governo. E curiosamente, sempre após o término dessa refrega, o próprio Estado assumia o ônus dos aliados e dos adversários também. E muita gente foi acumulando, né, um capital através dessas lutas. Então era um grande negócio também guerrear. Por isso que nesse período a política do sul de Mato Grosso era extremamente guerreira. Eu vejo a fronteira sul como uma terra de homens armados. A arma passa a ser um componente natural do próprio vestimento. A pessoa podia estar descalço, mas tinha uma arma na cintura. Era muito mais importante ele estar com armas do que estar, por exemplo, com um vestuário adequado. Porque isso vai fazer parte da própria sobrevivência. A fronteira, quase que como uma decorrência de um processo de guerra, de disputa, fez com que esse povo fosse reocupando toda a faixa que foi ocupada pela guerra com o Paraguai e ocupar de forma armada, na disputa através desse espaço. E aí a arma passa a ser um componente natural desse homem da fronteira. É curioso que muitas vezes antigos proprietários, quando chegavam na sua terra, já tinham outros ocupantes. E aí tinha que se haver uma disputa, espaço armado, né? Realmente isso aí aconteceu em toda a região de fronteira. E depois, essa violência do cotidiano, ele vai sendo transformado numa violência política, através dessas disputas de ocupação de espaço, de poder, de domínio. E mais tarde, isso vai se transformar também a partir da década de 20, a fronteira vai ser tumultuada também pelas lutas militares, né? Vamos dizer, os reflexos dos movimentos tenentistas na região. Então isso vai se dar até a época da ditadura de Getúlio Vargas, quando vai haver um amplo desarmamento, principalmente na região do Pantanal. A ferrovia, evidentemente, ela teve um papel extraordinário, estratégico, de repassar essa fronteira para a fronteira com a Bolívia. Esse é um primeiro ponto. Ela teve um significado histórico também de romper com aquela economia que era fluvial, através do porto comercial de Corumbá. Propiciou o avanço para o interior da região do estado. Facilitou o escoamento da pecuária. A ferrovia também serviu de atração para que a população, antes gravitava em torno dos coronéis, passasse a gravitar em torno da ferrovia. Isso eu acho muito importante, porque a base do coronel é os seus agregados, né? O agregado é o afilhado, é o compadre, é o soldado, é o colono. A partir do momento que essa população vê na ferrovia uma atração econômica para trabalho na construção, para trabalhar nos bolichos, para vender alguma coisa, né, aos passageiros da ferrovia, essa população vai deslocar do guarda-chuva do coronel. Isso faz com que seja um fator também nessa composição de mudança. Eu vejo que a ferrovia também
começa um processo de transição dentro da região sul. Então, em vez dos coronéis convocarem os soldados, agora são os generais militares que convocam os coronéis. Veja bem, Corumbá é o grande eixo econômico, não tenha dúvida, é o grande eixo. A partir do momento que a ferrovia, num primeiro momento, liga o litoral até Porto Esperança, na beira do Rio Paraguai, essa transformação vai ser de Porto Esperança para trás. A partir do momento que se cria uma nova alternativa de rota, isso coincide com a Primeira Guerra Mundial, foi uma guerra evidentemente marítima, e isso rompeu com o fluxo de navios de mercadorias que subiu o Rio Paraguai para o porto de Corumbá, novas fontes de mercadoria vão ter que ser surgidas, e justamente vamos utilizar o quê? A ferrovia. E a vila de Campo Grande vai ficar no eixo central dessa ferrovia. E com certeza isso vai, inclusive, provocar um fluxo migratório de comerciantes da região de Corumbá para outras, para Miranda, para Quidauana e para Campo Grande. A Liga Sul-Mato-Grossense representa uma sistematização de ideias, principalmente das novas gerações de sul-mato-grossense, estudantes que estão no Rio, principalmente, ligado a alguns políticos aqui da região, que começa a fazer uma discussão, uma mobilização em torno de uma Liga Sul-Mato-Grossense. Essa liga tem como objetivo, é evidente, é o separatismo, mas um separatismo de modo que haja autonomia da região sul. Os jovens, eles começam a dimensionar a importância da região sul, inclusive econômica, em relação à região norte. Eles procuram provar que a região sul é o sustentáculo de toda a máquina administrativa da região norte. Eles fazem levantamentos econômicos de arrecadação de impostos, de produção, para provar justamente que um possível, talvez, estado no sul seja viável, muito mais viável, porque, na verdade, era o sul que sustentava toda a região de Mato Grosso. O que eu me lembro de mais antigo a esse respeito foi na Revolução de 32, que o sul aqui ficou com a área revolucionária e o norte ficou com o governo federal. O sul aqui se aliou a São Paulo. Nós tínhamos líderes importantes e pregava-se muito aqui no estado que o governo só gastava em Cuiabá. Mato Grosso, a região sul aqui desligada quase por completo do norte, e o mercado de trabalho do norte do estado era quase que exclusivamente emprego público, que o pessoal daqui acusava muito os cuiabanos por isso, mas era uma coisa natural. O mercado de trabalho era o setor público, não tinha outro, não tinha indústria, não tinha nada, tinha umas usinas de açúcar em decadência que acabaram tudo, alguns matadouros. E aquela exploração de peca, de borracha em condições muito adversas, né? Garimpos. As lideranças sulistas aderiram à causa constitucionalista e apoiaram São Paulo em 1932. Certos da vitória, associaram-se com o general Bertoldo Klinger, comandante da guarnição federal sediada em Campo Grande e chefe da Revolução Constitucionalista. Juntos, nomeiam o médico Vespasiano Barbosa Martins para governar o então criado Estado de Maracaju. Mato Grosso fica então com dois governantes, o interventor Leônidas de Matos no norte e Vespasiano Barbosa Martins governando o sul. Olha, eu lembro do doutor Vespasiano,
primeiramente, como um homem padrão em matéria de política e como cidadão. Um grande médico, um grande operador em Campo Grande. Era um homem sisudo, fechado, falava pouco. Às vezes passava pelo senhor na rua, nem o cumprimentava. E outras vezes ele abriu o braço, ô menino, vem cá. Ele era um homem assim. Um dia, na rua Maracaju, quando tinha um córrego na rua Maracaju, não sei se você conheceu, houve uma enchente, invadiu várias casas e tal, e um advogado representando os moradores pediu uma indenização para a prefeitura. Eles mais ou menos chegaram a acordo, mais tarde o advogado voltou, queria mais, não sei o quê, e ele pôs o advogado para fora da intendência e me chamou. Eu cheguei, por acaso, eu era promotor público. Menino, vem cá! E abriu o cofre e falou, você vai ser homem público? Aprenda desde já. Está vendo esse cofre? Todo mundo quer meter a mão dentro dele. Você tem que ficar com 44 aqui na boca do cofre para não deixar meter a mão. 4 meses depois, o governo central derrotou o movimento constitucionalista e as lideranças separatistas se asilaram no Paraguai, inclusive Vespasiano Barbosa. Mato Grosso voltou a ser unificado. Eu era o relator, então eu trabalhava à noite em casa. Aliás, na casa do meu cunhado Tico, que nessa época era fiscal do Banco do Brasil. E eu, antes de levar minha família para Cuiabá, eu fiquei na casa dele. E na casa do meu... iam os deputados mato-grossenses, todos. Misturado tudo. Como era? UDN, PSD, todos nós. Éramos uma família ali. Não tinha, lá não tinha divisão. Enquanto eles jogavam um pife lá, eu trabalhava. E o Rádio Maia, que era muito inteligente, era representante do Partido Comunista, e um dia conversando com ele, nós tivemos espontaneamente essa ideia de fazer isso. Vamos pôr aqui que a capital pode ser mudada por simples maioria. Com isso, nós podemos forçar a divisão do Estado. Foi isso. Exatamente isso. Essa ideia saiu de mim e do Rádio Maia. E os demais aceitaram, todos. Porque queriam a divisão do Estado, mas não queríamos mudar a capital. O senhor pode... Nunca nenhum dos deputados do Sul aceitou a ideia de mudar a capital do Estado. Em 1960, com a vitória de Jânio Quadros a presidente da República, nascido no sul de Mato Grosso, as ideias separatistas recuperam força. Surge um manifesto que se chamou Dividir para Multiplicar. O presidente Jânio Quadros comprometeu-se a realizar um grande programa de infraestrutura em transportes e energia elétrica para fortalecer o Estado sem dividi-lo. Mas iniciou apenas a pavimentação entre Campo Grande e Cuiabá, que não chegou a concluir, porque renunciou antes ao mandato de presidente da República. As ideias divisionistas ganharam força novamente. O projeto foi aprovado pelo Congresso Nacional, acatando a maioria das modificações feitas pelo governador Garcia Neto e equipe. Uma grande comitiva do Sul chegou a Brasília em 2 Boeings fretados para assistir à cerimônia realizada no Palácio do Planalto, no dia 11 de outubro de 1977. Nesta data, o presidente Ernesto Geisel sancionava a Lei Complementar 3177, criando o Estado de Mato Grosso do Sul.
O mapa dos dois estados foi definido na Lei Complementar 3177, de modo que o Norte ficasse com 38 municípios e o Sul com 55. A divisa entre os dois estados respeitou os limites naturais dos municípios. O Pantanal foi dividido tomando os limites dos municípios de Barão de Melgaço, Oconé e de Corumbá. Mato Grosso ficou com 901 mil quilômetros quadrados e Mato Grosso do Sul com 350 mil quilômetros quadrados. Em março de 1978, o presidente Ernesto Geisel nomeou o engenheiro Arri Amorim como primeiro governador de Mato Grosso do Sul. Era um nome de fora que aplainava as divergências políticas regionais. A presidência da República, através do seu secretário particular Heitor de Aquino, muito meu amigo, passou a me encaminhar papéis. Havia uma razão para isso, porque eu já estava sendo cogitado, uma vez o Estado dividido, ser nomeado governador aqui. Encaminhar papéis de estudo que estavam sendo procedidos na área federal. O presidente Geisel, ele sentado de toda forma, dentro do possível, colocou um governador daqui, mas as divergências políticas não permitiram. E que o presidente acabou nomeando um técnico, Arri. E ele pediu a mim que desse toda a cobertura ao governador Arri, que era presidente da Arena aqui, o Hélio Vieira, presidente da Norte. E eu acompanhei o Arri em todos os municípios aqui do estado, eu levei-o para conhecer, ele estava ficando politicamente forte, eu também. Aí os políticos se incomodaram. E nos deram um tombo, e eu fui junto com o Arri. Enfim, aí o Geisel optou pela indicação do Arri Amorim. Excelente pessoa, excelente. Mas sem nenhum espírito político, não tinha menor queda para política. O senhor Amorim, além de alto funcionário federal, era concunhado de Geisel. Você sabe, quando a divisão chegou, o principal poder econômico, o principal produto econômico do nosso estado, Mato Grosso inteiro, era o boi, que vinha realmente, sua base maior era aqui no sul do estado. Tanto é que se diz que Cuiabá governava o sul e não tinha tempo para cuidar da Amazônia. E naquela época estavam começando as primeiras pecuárias, agropecuárias na Amazônia, né? E eu, naquele painel, justamente além de botar o poder do boi, que era o poder econômico do estado, de certa forma, eu tive uma antevisão daquilo que ia acontecer em Mato Grosso, né? Que ia se tornar também um estado pecuarista. Porque hoje, tanto Mato Grosso quanto Mato Grosso do Sul são os dois primeiros estados no Brasil em criação de gado. Nós tivemos uma indústria de carne que o gado dessa região toda, dos dois Mato Grosso, era abatido na beira do rio Paraguai e do rio Cuiabá. Tinha diversas charqueadas em Porto Murtim, em Corumbá, e em Cássio, no Descavado, depois surgiu aquele outro matadouro lá, ali no rio Cuiabá tinha diversos frigoríficos, São João. Então, essa carne era salgada e seca lá, embarcada de navio, descia até pegar o oceano e subia para abastecer o Nordeste brasileiro. Em 1975, eu assumi o governo do estado. Mas já se falava antes de 75, numa campanha intensiva pela imprensa, que o governo pretendia dividir o estado, o governo federal. Eu tinha as minhas razões, depois eu poderia até falar sobre isso, para ser contra a divisão. Fui ao presidente Geisel, a primeira audiência que eu tive com o presidente Geisel foi... Já governador, foi mais ou menos em abril, eu tomei posse em 15 de março, princípio de abril, eu fui à primeira audiência
ao presidente Geisel. E a primeira pergunta que eu fiz ao presidente, tendo em vista que eu ia governar um estado inteiro, um estado que ia desde Aripuanã até Ponta Porã, eu perguntei à sua excelência se ele pretendia dividir o estado. A resposta foi simples. Ele disse, não pensei no assunto, e se um dia for pensar, o senhor será o primeiro a saber como governador do estado. Vários políticos da época confirmaram em pronunciamentos públicos que Garcia Neto fora previamente informado de que a divisão viria no seu governo. E foi essa a razão de sua escolha para governador do estado. Eu estou um dia lá no palácio, chega um telegrama para mim do Rangel Reis. Fragelli, um telefonema parece que foi que ele me deu. Vá sozinho no aeroporto. De Cuiabá? De Cuiabá, é. Eu estava lá no palácio, né? Fui para lá. Cheguei lá, ele me disse assim, olha, o general Geisel manda um recado para você, mas que é absoluto, sigilo absoluto, para ninguém, mas para ninguém mesmo. Ele vai fazer a divisão do estado. Eu tomei um choque. O Rangel disse, ele vai fazer a divisão. Eu tomei um choque. Vai fazer a divisão? Vai. Ele acha que precisa, ele vai. Se não me engano, ele referiu também o Gouberi. Tinha conhecimento que a Escola Superior de Guerra já havia abordado esse problema, sobretudo com o presidente Geisel, então o general Geisel, ministro Gouberi, eles já tinham praticamente tomado a decisão, mas eu ignorei isso e continuei naquela linguagem de integração. Como então divide Mato Grosso, criando uma nova administração, um novo governo do estado com 15 secretarias, com empresas estatais, um novo governo do estado com uma nova assembleia com 24 deputados estaduais, com 8 deputados federais, com 3 senadores. O estado não iria aguentar de maneira alguma essa divisão. Por isso eu era contra, e fui contra, durante 2 anos antes do presidente me chamar. 2 anos depois daquela primeira entrevista que tive com ele, justamente em abril de 1977. A primeira foi em abril de 1975. E me dizer, governador, vou começar a pensar na divisão. Essa expressão clara, evidente, certa, histórica, que fundamenta justamente o início do processo da divisão de Mato Grosso. Bom, eu, devido à aproximação minha com o governador Garcia Neto, eu participei de várias reuniões políticas e várias reuniões administrativas. Eu não tinha a realidade do estado na mão, mas tinha noção de como andava o estado, como que funcionando a atuação do governo Garcia Neto. E dentro desse contexto daquela época surgia o assunto de divisão do estado, e que havia quem acreditava e outros que não acreditavam. A gente flutuava de acordo com as informações. Tinha vezes que vinha uma informação de fonte acreditável de que a divisão seria feita, mas logo em seguida a gente falava que não havia nada de positivo. Presidente, permita que eu discuta com o senhor alguns pontos, porque eu sou contrário à divisão, e assim permanecemos por mais de meia hora eu discutindo e dando as razões para o presidente. Permita, presidente, que eu traga a Vossa Excelência por escrito essas razões que eu estou declarando aqui perante Vossa Excelência? Como não? E assim eu fiz. Levei, depois de 30 dias, antes disso, fui ao sul do estado, como eu era governador de todo o Mato Grosso, me reuni com a Liga Pró-Divisão, lá em Campo Grande, e disse
aos dirigentes dessa Liga Provisão que fizessem também um memorial a favor do que eles queriam, porque como governador do estado eu teria por obrigação ouvir também aqueles que queriam a divisão, que desejavam a divisão. E anexei num volume as minhas razões e no final anexei as razões da Liga Pró-Divisão para que o presidente da República pudesse tomar a sua decisão. Dividir Mato Grosso seria multiplicar problemas. Haja vista que teríamos que ter duas administrações centrais. E o estado de Mato Grosso, que vinha resolvendo seus problemas com recursos normais gerados no estado. Então, nunca nos meus 5 anos de governo falei em divisão do estado. Eu antevia que se esse estado não fosse dividido, Mato Grosso, em 15 ou 20 anos, seria o terceiro ou quarto estado do Brasil, por toda a sua capacidade, por todo o seu potencial, solo, subsolo, clima, enfim, aspectos bastante favoráveis para fazer uma revolução desenvolvimentista. Então, ninguém, absolutamente ninguém, no sul ou no norte, influiu na divisão do estado. Foi feita porque o general Geisel quis. Exclusivamente. Na minha opinião, foi exclusivamente a vontade dos militares. Não teve pressão, nós não fizemos pressão mais pela divisão aqui. Ela veio de lá para cá. A divisão do estado não foi uma atitude de governo. Foi uma decisão caprichosa. Você fala em plebiscito, mas este é um procedimento democrático que não lhe seja na ditadura. Geisel se considerava acima do bem e do mal. O presidente me chamou e disse: governador, resolvi dividir Mato Grosso. E vou dizer aqui uma expressão que ele me falou, que eu já falei para várias pessoas: resolvi dividir Mato Grosso. Porque Mato Grosso tem tantas potencialidades que quando for um São Paulo, poderá afetar o equilíbrio da Federação Brasileira. Essa era a visão do presidente Geisel, que eu achei uma visão não muito certa. Porque Mato Grosso sempre foi um guardião das fronteiras do oeste desse país. O Diário de Cuiabá, de 10 de maio de 77, logo depois do anúncio da divisão, abriu sua principal matéria de primeira página registrando, entre aspas, Garcia Neto deveria ter entregue seu mandato ao presidente da República, tão logo foi informado de que nada poderia fazer para evitar a desintegração do território mato-grossense. É a opinião unânime do empresariado desta capital, que no último fim de semana reuniu-se para tomar posição sobre os dias futuros. Me criticaram porque eu não renunciei. Renunciar por quê? Era uma decisão do governo. Eu era o governador. Não. Eu vou procurar tirar proveito de tudo isso para Mato Grosso. Eu conheço os problemas mato-grossenses, tanto do norte como do sul. O meu estado, eu não governei o estado como governador do Norte, eu governei o estado como governador de Mato Grosso. Haja vista as obras que foram feitas, tanto no Norte como no Sul. E as principais, aquelas que dão desenvolvimento, que motivam o desenvolvimento. Metade das estradas asfaltadas no meu governo foram no Norte, metade das estradas asfaltadas no meu governo foram no Sul. Metade das linhas de transmissão do meu governo, de transmissão elétrica do meu governo foram no Norte, metade das linhas de transmissão foram no Sul. Metade ou mais da metade do Sul das escolas, que eu tinha mais escolas, centros educacionais, foram feitos no Sul e também grande parte no Norte. Enfim, todos os problemas foram divididos irmamente a sua solução entre Norte e Sul. Eu fui um governador de todo o estado de Mato Grosso.
Então, eu não poderia deixar. Não poderia renunciar. Por que renunciar? É evidente que nós vamos ter, na região sul, defensores históricos da divisão. Tanto é que se discutiu nome, não se sabia, não tinha um nome definido. Corumbá ficou numa situação estratégica curiosa, porque estava tradicionalmente ligada a Cuiabá, mas ficou na divisão para o sul. Pensou-se até num ou um novo estado, um novo território, se discutiu isso. Então, na verdade, foi um momento de aglutinação, de uma história fortalecida por uma história de violência, de luta, de sofrimento, com as ideias arejadas das novas gerações, né? Com um novo momento histórico do Brasil, que estava passando por um processo de transformação, que a ditadura já estava se exaurindo, e era preciso fortalecê-la, de modo que tivesse mais parlamentares, né? E, ao mesmo tempo, Mato Grosso unido também estava se esgotando politicamente. Já não se justificava mais. O que a gente tirava de tudo isso era que estavam criando uma situação contrária aos interesses de Mato Grosso. Mas estava tudo montado para beneficiar Mato Grosso do Sul. Quando, na verdade, com o passar do tempo, nós observamos que o problema da divisão do Estado foi conduzido sem direcionar nem para Mato Grosso do Sul, nem para Mato Grosso. Tudo não era para atender interesse de nenhum nem de outro. Todo histórico dessa divisão foi tomado de forma emocional. Foi uma maneira muito própria de um presidente com forças extraordinárias de poder. Ele fez militarmente o negócio. Decidiu e acabou. E acabou. Então, e no seu governo, daí por diante... Isso saiu, sim. Eu duvido que sairia se o Filinto não tivesse morrido. O Filinto iria reagir. Ai. Mas ele, coitado, já tinha morrido. Morreu em 73. O povo nunca foi consultado sobre o seu destino, como é imperativo em todo o processo democrático. A divisão foi através da Lei Complementar 31, de outubro de 77. Né? Mas a comissão, a Lei Complementar, previa, num de seus artigos, a criação de uma comissão especial. Essa comissão, entretanto, só foi instalada 6 meses após aquela Lei Complementar. Ela não tinha uma vida permanente. Funcionava através de reuniões de representantes que a constituíam. O papel da comissão era acompanhar os procedimentos decorrentes do processo. Por surpresa minha, e grande surpresa, quando fui participar da primeira reunião da comissão, verifiquei que não tinha nada, mas absolutamente nada de concreto no tocante à programação para o processo divisório. Tinha sim um trabalho feito pelo IPEA, Instituto de Pesquisas do Ministério do Planejamento, em que fazia um estudo longo sobre a geografia, sobre o aspecto físico, econômico, essa coisa toda, e fazia umas recomendações, umas sugestões. Mas de concreto, não encontramos nada, absolutamente nada.
E daí então é que se começou a trabalhar. Mas tudo cheio de muita burocracia. Muita dificuldade nós encontrávamos. Porque, como eu disse no início, não tinha sido feito um estudo devidamente esquematizado e programado. Senão, a comissão chegaria e já ia trabalhar sobre aqueles pontos. Isso que eu pensei que ocorresse. Mas ela começou do zero. Ela começou do zero. Ao assumir o governo em 14 de agosto de 78, o governador Castro mandou elaborar um levantamento geral da situação do Estado, entregue 15 dias depois ao presidente. Por aí se viu que o trabalho do IPEA estava totalmente furado, completamente fora da realidade. Geisel mandou o documento do governador Castro para o Ministério do Planejamento. Esse ministério realizou extenso e pormenorizado relatório, confirmando os dados levantados pelo governador Castro. Feita a divisão, estava chegando a hora de separar o Sul para começar um novo estado. Mas o governo federal ainda continuava patinando. A burocracia e a falta de entrosamento ameaçavam o sucesso dos dois estados, com a falta de recursos e de providências. O tempo corria e ainda não havia normas para a separação do patrimônio, do pessoal, das dívidas e dos futuros recursos financeiros. Os dois estados seriam deficitários. A verdade é que as autoridades federais estavam mais perdidas que bêbados em tiroteio. Agora, o que me preocupava, isso sim eu respondo, era a indecisão, que não se tomava providências nenhuma. Tudo era através, eu tenho aí mais de 20 exposições de motivos. Quer dizer, não houve um trabalho programado para que fosse desencadeado. Então, toda providência tinha que ser feita através de exposição de motivo. Exposição de motivo que nascia na comissão especial, ia para o ministério correspondente, do ministério demorava, aí que ia o presidente da República. Eu ouvi do ministro Cibos essa estranheza de que fazia-se divisão do Estado sem cuidar do que seria a despesa. E ele disse o seguinte: estamos criando despesa quando temos a conta do petróleo, que é uma coisa muito séria. Eu acho que não está na hora de criar novas despesas. Isso ouvido do ministro Cibos. Até que o presidente da República, Ernesto Geisel, em 78, se não me engano, em julho de 78, mais ou menos, ele pediu uma reunião com ele no palácio. E para lá fomos. Ele então cobrou da comissão, porque ele mesmo sentiu que a comissão não estava funcionando, não estava andando. Estava funcionando, mas não estava andando. Não estava atingindo os seus altos objetivos. Mas por quê? Porque houve erro de início. Só deviam ter defragado a divisão ou instalado a comissão depois de tudo programado. Nessa audiência com o presidente da República, da qual participaram o ministro do interior, era o Rangel Reis, se não me engano, o ministro Paulo Reis Veloso, que era um defensor da divisão do Estado, mais o ministro da Casa Civil, Gorbery Couto Silva, e o presidente da SUDECO, mais o governador Arria Amorim, e eu e o doutor Paulo Afonso Simões Correia. E depois que foram feitas as exposições pelo presidente da SUDECO, pelo ministro Rangel Reis, antes do presidente falar, por sinal, foi muito gentil.
Eu disse: Excelência, como representante de Mato Grosso, do Estado que está seccionado, permitiria a Vossa Excelência que eu pronunciasse rápidas palavras? Aquilo causou um mal-estar, porque não estava dentro do protocolo, né? E ele disse: pois não, é com satisfação. Então, em rápidas palavras, eu não li o discurso todo, em rápidas palavras, eu falei da preocupação que nós estávamos, já decorrido tanto tempo, e eu não via providências ainda concretas para a sobrevivência do Estado e instalação do novo Estado. E entreguei-lhe o discurso, era um discurso longo, naturalmente, que eu tinha que fazer umas considerações, mas falei da preocupação do governo, da preocupação da sociedade, dos empresários, do povo em geral, por essa demora. Foram palavras textuais dele. Agradeço as suas palavras. Volte para o seu estado. Diga aos seus conterrâneos que fiquem tranquilos, porque a divisão não foi para prejudicar o Estado. Isso eu garanto. Ah, mas isso eu disse para o próprio presidente. Lá no Rádio Clube de Campo Grande, ele passou por mim e falou assim: Cássio, governador Cássio, fique diante dos meus olhos que preciso falar com você. Eu me coloquei numa posição assim, diante dele, conversava com o general, o chefe da região militar, né? Que é uma posição, como ele havia determinado, né? E daí ele saiu da roda e veio falar comigo. Doutor Arrê Amorim veio também, viu que ele vinha falar comigo, veio também, era o novo governador de Mato Grosso do Sul. E ele me disse: olha, governador, não precisa ficar se descabelando pelos corredores do ministério, né? Mato Grosso precisa andar com suas próprias pernas. Eu falei: presidente, Mato Grosso não pediu a divisão, ninguém pediu. Os senhores fizeram a divisão e eu apenas trago provas subsidiárias para que a divisão seja perfeita. Quero mostrar a todos os ministros para que seja bem cuidada a divisão do Estado. Nisso, o governador Arrê Amorim procurou me socorrer e ver o meu socorro. Falei: ah, a situação, presidente, é essa mesmo, governador. Ele falou: e você também precisa entrar com seus próprios pés. O doutor Cássio Leite de Barros ficou no governo de janeiro até 15 de março. Nós fomos conversar com o presidente Geiser, que ia deixar o governo, nós íamos despedir do presidente. E lá nós tivemos um diálogo curto, porém muito positivo. Eu me lembro bem, quando estava para ser encerrada a audiência, eu pedi licença ao presidente para tratar de um problema muito sério a respeito do Mato Grosso. Ele autorizou. E eu disse: presidente, a despeito da EM que Vossa Excelência assinou, designando recursos para Mato Grosso pós-divisão, esses recursos não existem, presidente. Ele se assustou e falou: mas como? Vocês não foram falar com os ministros da área econômica e do planejamento? Já, presidente, só que eles são unânimes em dizer que não há mais tempo para tomarem providências, que nós devemos tratar dos problemas com o futuro presidente, com a futura estrutura administrativa do país. Agora, presidente, é lamentável, porque Mato Grosso vai entrar em crise social, econômica e política. E o pior, quem vai ser responsabilizado por isso é o governo que deixa o poder. O presidente amarrou o seu senho e disse: vou tomar providências. O governo, através de exposição de motivos, oriundas da Lei 637,
da exposição de motivo 637, mandou, autorizou que o Banco do Brasil auxiliasse o Estado no pagamento desses compromissos. E foram sustados por algum tempo os compromissos do Estado no pagamento das dívidas, etc., porque não tinha como, né? Finalmente, o Norte e o Sul estão separados. Mato Grosso do Sul nasce em 1º de janeiro de 1979. E o governador Frederico Campos assume o governo de Mato Grosso em 15 de março. Mas recebe o estado quase sem recursos e pessimista. Pesava muito a lenda histórica de que o Sul sempre sustentou o Norte. O mais grave, porém, era o endividamento que sobrou do estado dividido. E a dívida já era 5 vezes maior do que a receita do exercício, 474 milhões de dólares. Na realidade, Mato Grosso precisava de duas fontes de recursos distintas. Uma que seria aquela para pagar o seu passivo, para aliviar de todas as suas dívidas. E outra que seria o incremento necessário para a produção e para a sua sobrevivência econômica. Então, realmente, a luta em Brasília para que se discutissem esses problemas e se obtivessem esses recursos foram muito grandes. Eu fui inúmeras vezes à Sudeco, aos ministérios, falar lá com Delfim Neto, com outros ministros, várias vezes, pleiteando a liberação dos recursos previstos na EM assinada pelo presidente Geisel. É a famosa EM 637. Então, na realidade, foi uma luta muito grande. Para conseguir os recursos para pagar as dívidas, foi preciso que se fizesse um empréstimo junto ao Banco do Brasil e que demorou, porque eu exigi que o empréstimo tivesse o aval do governo federal, porque Mato Grosso não ia pagar. E então, esse empréstimo só saiu, foi pedido logo no começo, em março, só foi sair em agosto. Até lá nós passamos muitas dificuldades. No encerramento de seu mandato, em 83, o governador Frederico Campos registrava, aspas, se for fazer uma análise de transferência de recursos federais para as despesas de capital, corrigindo-se os valores dessas transferências a uma determinada época, pode-se verificar facilmente que o repasse a fundo perdido pela União foi se dando em escala decrescente, dadas as dificuldades financeiras da economia nacional. O governador seguinte, Júlio Campos, afirmava em 16 de junho de 83, após 4 anos da divisão, o que se observa na prática é que o PROMATE teve sua origem constitucional relegada, recebendo o mesmo tratamento de quaisquer outros programas especiais. Dessa política, o que se observa é o aumento assustador da dependência financeira de Mato Grosso com o governo federal. Fechado. E concluía pedindo que se voltasse, a partir de 84, às linhas básicas dos recursos programados para 1979. Os entendimentos eram com Brasília bastante dependente. Naquela época, Mato Grosso arrecadava 10% do que está arrecadando hoje. Nós tínhamos uma receita receita própria em torno de 20 milhões de reais e hoje nós chegamos em torno de 200 milhões de reais, o que significa que o Estado realmente agora é um Estado altamente potentoso perto do que era. Mas nós tínhamos um apoio muito grande do governo federal. O governo federal praticamente repassava 50% da receita, ou seja, mais 10 milhões mensais de reais, equivalente ao que vinha de Brasília, em termos de investimento, de infraestrutura e de custeio do Estado. Hoje, em torno do Mato Grosso, estaria com 30 milhões de reais de receita, aproximadamente, 30, 35 milhões de reais com os empréstimos e outras coisas a mais. Carlos Bezerra, que sucedeu a Júlio Campos, deixava
consignada em 30 de novembro de 88, em ofício dirigido ao ministro do Planejamento, abre aspas, verificamos que seu endividamento do Estado ocorreu diante da involução do PROMAT. Em 1991, o governador Jaime Campos cobrava do governo federal o retorno do PROMAT, interrompido em 1986, 2 anos antes do prazo previsto, que era de 1988. No entanto, quando o Estado ia demonstrando a sua capacidade de produção e de autossustentação, o governo federal ia cortando os repasses. Porque Mato Grosso não parou, explodiu. O que serviu de procura de terras nesse estado foi justamente essa perspectiva de terras baratas e aquelas pessoas que vinham de outros estados e que trabalhavam aqui com afinco, com amor, com entusiasmo, com ambição no bom sentido e que de fato produziram e começaram a gerar uma economia diferente no estado. Em 1995, o governador Dante de Oliveira cobrava do governo federal os US$ 179 milhões que ficaram faltando para completar o PROMAT. Aliás, a queixa era antiga. Mesmo com tantos desacertos, Mato Grosso encontrava seu caminho, com empréstimos internacionais e com crescente desenvolvimento interno, produzido pelo empresariado mato-grossense. Veja bem, nós, Banco Mundial, US$ 195 milhões, com prazo de 20 anos, juro de 2% ao ano. O BID, US$ 155 milhões, com prazo também de 18 anos, 3 anos de carência, juro de 3% ao ano, aproximadamente. Dos bancos privados, US$ 100 milhões pelo Librabank, mais US$ 32 milhões pelo US$ 30 milhões pelo Bank of America, mais US$ 10 milhões pelo Royal Bank Canadá, mais US$ 10 milhões pelo American Express, mais US$ 55 milhões para o programa energético pelo Paribas, Banco de Paris, que nós tivemos assinando, fez 6 usinas hidrelétricas, e mais alguns, eu acho que deve ter dado em torno de uns US$ 500 milhões os investimentos que foram proporcionados na infraestrutura do Estado. Na verdade, o empresário brasileiro que veio para cá e que aplicou o seu recurso aqui foi o segredo, a mola mestra que trouxe, sem dúvida alguma, os meios para o desenvolvimento do Mato Grosso até o dia de hoje. A decisão do presidente Gás foi absolutamente correta. E o tempo se encarregou de mostrar que as duas regiões acabaram se desenvolvendo. O norte muito mais, pelas circunstâncias já citadas. Pelas terras, clima, preço de terra e, sobretudo, um pessoal mais preparado para enfrentar um processo novo. Mas o Sul também se desenvolveu, mas poderia ter se desenvolvido. Mas tem uma máquina mais leve, uma máquina administrativa mais leve. Mas do ponto de vista do acerto, por parte do governo federal, foi uma medida absolutamente correta. O Mato Grosso cresceu apesar da divisão. Porque os migrantes chegaram a Mato Grosso, chegaram antes da divisão. E houve 3 fatos importantes que vieram concorrer para o desenvolvimento de Mato Grosso. O primeiro foi a criação da Universidade Federal de Mato Grosso, com sede em Cuiabá. O segundo fato foi a chegada do asfalto, da pavimentação a Cuiabá. O terceiro fato já foi no governo Geisel, logo no início, quando eu tomei posse, foi a criação pelo governo federal do programa Polo Centro, que permitiu com que se fizesse a agricultura em Mato Grosso, tomasse um impulso.
É o programa dos cerrados, a ocupação dos cerrados. Em Mato Grosso, os cerrados, como em outros estados, não estavam ocupados ainda pela agricultura. Mato Grosso foi o estado que mais cresceu em agricultura de cerrados no Brasil. A divisão existiu apenas geograficamente, mas sentimentalmente não consegue dividir Mato Grosso. As cores azul e branca da bandeira do Mato Grosso foram preservadas na bandeira do Mato Grosso do Sul. O hino de Mato Grosso, que hoje é cantado em todas as cidades desse estado, ainda preserva o texto que fala de Corumbá, de Dourados daqui da UANA. Isso nós fazemos questão de preservar. Ninguém vai tirar do hino de Mato Grosso aquela que foi o hino de Dom Aquino Correia. Os nossos ídolos do passado são os mesmos. As avenidas que tem aqui em Cuiabá, os nomes estão lá em Campo Grande. Ainda recentemente, as ruas de Cuiabá têm os mesmos nomes das ruas de Dourados, de aqui da UANA, de Campo Grande, de Corumbá. Então, divide-se geograficamente, mas os sentimentos, o espírito mato-grossense continua nos dois Mato Grosso. Não posso esquecer que quando meu caro, depois de passar o governo para o Dr. Frederico Campos, quando eu passei em frente ao Colégio Estadual, que eu fiz voltar o nome Liceu Cuiabano e mandei reformar o prédio do liceu, os alunos estavam na porta e me saudaram, desejando uma feliz viagem. Ficaram em volta do meu carro. Isso me emocionou muito, que não posso esquecer. O carinho com que os cuiabanos me trataram. Foi reconhecimento daquelas lutas que enfrentei. E graças a Deus, se pude contribuir. O mínimo que contribuí foi com muita luta. Nós estamos aqui na última fronteira da civilização ocidental. Eu costumo dizer que nós, aqui nos Mato Grossos, nós estamos na última fronteira da civilização que vem de Oriente para o Ocidente. Aqui é a ponta da onda marola nessa fronteira de Paraguai e Bolívia, nesse sopé dos Andes. As coisas estão acontecendo de uma maneira mais sólida, mais vigorosa. Tem violência, tem contrabando, tem tráfico, tem coisas pesadas, mas ao mesmo tempo tem a novidade de estar se fazendo o ato pioneiro. Eu acho que é muito mais interessante ser mato-grossense, sul-mato-grossense, do que ser alemão, ser francês. E hoje é uma dádiva você ter nascido num lugar assim e poder participar da história colocando a sua escrita, a sua assinatura.
Música.